Neste 1º de agosto, Caxias celebra 198 anos de adesão à independência do Brasil. Fato ocorrido um ano depois da decisão de Dom Pedro I. O Maranhão só aderiu à independência no dia 28 de julho de 1823 e Caxias resistiu um pouco mais. Em 1823, Caxias era um território dominado pelos portugueses. Aqui ocorreu o último foco de resistência. Os portugueses eram a classe mais alta e só eles tinham direito a ser vereador, a assumir cargo de juiz, os cargos religiosos, sabe, como bispo, só o português tinha direito, brasileiro não. Então, com essa ruptura, a criação da independência do Brasil, nós passamos a ditar toda a nossa democracia, os nossos direitos, toda essa questão de liberdade individual foi conquistada com a independência do Brasil. E nós fomos o penúltimo do lugar a conquistar essa independência no Brasil. É bom lembrar que em 1822, a família real portuguesa, que estava no Brasil com Dom João VI desde 1808, quando fugiu de Napoleão Bonaparte, volta a Portugal para assumir o poder. Dom Pedro I fica no Brasil. Embora declare o país independente, essa independência é extremamente conservadora, como explica o historiador Gilvaldo Quinzeiro. Mesmo a elite brasileira, que tendenciou a lutar pela independência, ela era conservadora. Primeiro, porque a independência do Brasil foi feita por um português, o Dom Pedro I. Segundo, que a independência do Brasil, ela não tocou numa questão crucial do Brasil, por exemplo, que era a escravidão. Então, quem era escravo permaneceu escravo. E outro aspecto é a questão fundiária. A terra continuou concentrada nas mãos dos senhores de engenhos, dos grandes proprietários rurais, que eram também os senhores de escravos. Então, a independência do Brasil, ela foi conservadora. E mais conservadora foi a elite que não desejava a independência, que ocorreu, por exemplo, na Bahia, que ocorreu no Piauí, que ocorreu no Maranhão e Caxias. João da Costa Alegrim, integrante das tropas brasileiras, foi quem adentrou a cidade de Caxias e promoveu uma luta sangrenta para tomar a cidade do jugo português e sufocou as tropas do major João José da Cunha Fidier. O Morro das Tabocas, onde Fidier se entrincheirou, foi chamado de Morro do Agudo e, um pouco mais tarde, Morro do Alecrim, em homenagem ao major. João da Costa Alecrim participava das tropas brasileiras, lutando contra as tropas, né, do Major João José da Cunha Fidier. E nós sabemos da grande participação de João da Costa Alecrim, de Salvador Cardoso de Oliveira. Inclusive, o Morro do Alecrim tem este nome em homenagem a João da Costa Alecrim. No dia 1º de agosto de 1823, as tropas brasileiras de Dom Pedro I entraram na cidade de Caxias, mas só no dia 7 de agosto foi realizado, na Capela de Nossa Senhora da Conceição, ainda em construção, uma reunião da Câmara, clero, nobreza e o povo, no ato de juramento à independência do Brasil. Para Gilvaldo Quinzeiro, entender a história do presente em Caxias requer um rápido recuo ao passado. Então, para você olhar para a política nacional hoje, né, para onde o Brasil está caminhando, a gente precisa volver a esses tempos e nós não vamos estranhar que sempre a condução da política do Brasil foi feita por uma elite conservadora, que sempre fez as mudanças a conta-gota, sem que atingisse, sem que beneficiasse a grande população brasileira apenas a si. Então, é nesse sentido que nós podemos entender que a adesão da independência de Caxias está inserido dentro desse contexto maior, né, do Brasil.